Desfruta da viagem. Vire à esquerda. Vire à direita e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Direita.
depois vire à direita. Vire à direita. Thank you.
direita e depois vire à direita. Vire à direita. Recalculando a rota. Thank you.
em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.
Thank you.
depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Recalculando. Calculando uma nova rota.
Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Vire à esquerda.
siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
siga em frente. Pegue a saída à direita. Thank you.
saída à direita. Vire à esquerda. Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Aqui estamos, são e salvos.